falar. Vamos ler? Agora você já conhece o som das vogais e conhece o som da letra F. Então, ler é juntar os sons. Então, por exemplo, a gente já juntou o som do F com as vogais, que forma a família das vogais. Então, olha lá. Fá, fê, fi, fo, fu. Essa é a família das vogais. Mas quem dá o som forte ainda continua sendo as vogais, né? Porque é fá de fada, de família, é fê de feia, de feijão, é fi de figo, de filhote, né? É fo de foca, é fu de fubá e assim por diante, tá? Mas quem dá o som é a vogal. Agora, junto com a consoante, que é o F, que tem o som de F. Então, vamos ler? Olha lá, primeira palavrinha, olha só. Veja bem. Fo, fá, fofa. É a primeira palavrinha, gente. Fofa, olha lá. Com o, fo. Com a, fá. Fofa. Viu só? Aqui a outra, ó. Fo, fo. Olha lá. Fo, fo. Fofo. Mais uma, ó. Fo, fão. O f com o ão faz fão. Então, lá. Fo, fão. Viu que legal? Olha lá. A segunda linha. Com e, fe. Fe, i, a. Aqui tem duas vogais, então a gente lê só o som da vogal, tá? Então lá, feia. Viu só? Aqui, ó, fe, i, o. Feio. Viu? Ufa. Ufa. Conseguimos. Vamos lá. Fá, fá. Fafá é o apelido de muita gente. Ó aqui outra. Fê. Mas será que fê é uma palavrinha? Ah, mas e se for fé? É uma palavra linda, é fé. Aqui, ó. FIFA. FIFA é uma organização de futebol. E a última linha, olha que legal. Foi. Foi. Fui. Fui. Fio. Fio. Viu só? Essas são as primeiras palavrinhas que você consegue ler com a família do F, da letra F, juntando com as vogais. Então, essa é a primeira ficha de leitura que vocês vão receber e vão treinar. Treinar a ler todas as palavrinhas, tá bom? Depois, se você puder filmar, mamãe filmar e mandar um vídeo pra gente ver o que você já tá conseguindo, vai ser muito legal, tá bom? Então vamos lá, tem o fim de semana pra gente treinar e pra você mostrar pra todo mundo da casa, hein? Lê pra mamãe, pro papai, pra titia, pra vovó, pra vizinha, pra todo mundo, tá bom? Quero ver você bem animado, ok? Um beijão pra vocês no coração.